zombie apocalypse. Fala Brasil, tô aqui para gravar mais um vídeo mostrando o quintal da minha mãe. É, mais um pouco das plantas aqui, ó, que vocês estão vendo aqui. Mais um pouco das plantas dela. Vamos embora pro vídeo? Então, pessoal, essa jabuticaba aqui, essa jabuticaba é da pequena. Ela dá toda pequenininha. Agora, gente, olha pra vocês verem como que tá de flor. De botão de flor. Tá dando pra vocês verem? Olha só. Ó, ela é baixinha, ó. Dá pra subir. Ah, tem até uma jabuticaba lá. Solitária. Eu falo, eu costumo falar lá, jabuticaba solitária. Mas olha como que tá o de botãozinho. Não sei se tá dando pra ver que aqui tem um barranquinho. Um pouquinho difícil para descer. Assim, pouca coisa. Ah lá, olha os botões, gente. Daqui uns dias, ela tá toda florida. Daqui uns dias tá toda florida, mas os macaquinhos vêm e deita a cara, como minha mãe fala, né? Deita a cara, isso come a beça. Aqui está para vocês, gente, a erva de Santa Maria. Ó, fala que é mastruz com leite. Eu usava muito no passado para verme, mas ela serve para colocar essa erva de Santa Maria. Tá um cheiro bastante forte. Eu nunca tomei, não. Se eu tomei, eu era criança. Então, ela é muito boa para espantar piolho, pulga e para bater, para colocar, para espantar também como fungicida, né? Para as plantas, né? Vamos para cá agora, né? A flor, gente, nossa, a noite como tava cheirando. Eu mostrei outro dia pra vocês, olha. A gente chama de dama da noite, mas não é não. Mas isso aqui tem um perfume, nossa, que é uma delícia. Né? Eu passei por aqui outro dia, né? Mostrei pra vocês as couve, que só tem muda, mas elas estão, tá uma delícia. A gente comeu ontem, eu fiz. A gente comeu bastante couve. Ai. Muita muda. É porque tem que esperar o mês de março. É, minha mãe gosta de plantar no mês de março. Então, vai esperar mais um pouco. Olha as vagens, gente. Eu mostrei pra vocês as vagens. Olha lá. Tá madurando, gente. Tá chegando a madurar. Olha. Já tá madurando. Eu paguei as macias pra comer. Então, como foi plantado um pouquinho. Aí, ó. Olha pra vocês verem. Vai ficar pra semente. Vai ter que deixar pra semente. Então, não deu para apanhar tudo para comer. O pé de fumo, né? Quem viu outro vídeo sabe. A flor é linda, ó. Maravilhosa. Né? Apesar de fumo que faz mal para a saúde, mas... Quem fuma faz mal, né? Para a saúde, mas olha bem. O pé de fumo, a flor. Esse é natural. Nasceu aqui. Não sei por quê. Nasceu, olha as folhas. Folha gigante. Deixa eu olhar para o chão aqui. Tem muito mato, mais pé de fumo. Né? O meu irmão ainda vai plantar. Tô olhando, gente, porque tem muito mato. Hoje eu não tô de bota, não. Tô olhando. Eu tenho que ir olhando por isso. Deixa eu olhar só pra câmera do celular. Eu esqueço de... Nossa, tem até um banco aqui, olha. Esse banco. O banco tá velho, deixa eu ver. Tá até bom. Colocaram aqui pra sentar. Né, o pé de jambu ou... Eugênia, que eu não sei, que ainda não deu. Olha lá, os palmitos. Os palmitos maravilhosos, tem três pés. Né? O pé de graviola. Pra quem não viu outro vídeo, tá aí, né? Veja, eu coloco mais escrito, não sei. Os pés de mandioca, gente. Então, aqui, igual eu falei pra vocês outro dia, que tem mandioca. Eu acho que é da amarela ainda. Aquela amarelinha gostosa. E aqui onde eu tô, era açude. Então, os peixes começaram a morrer. Minha mãe resolveu acabar com o açude. Aí ficou, aí plantou, fez plantação no lugar. Olha, gente, manga, olha só. Os macaquinhos que tá comendo, ó, nem madureceram bem, não. Olha lá, as manguinhas ruins que deu esse ano não deu manga. Então, aí a minha mãe acabou com peixe, acabou com açude e fez plantação no lugar do açude. Almeirão caipira, para quem não conhece, já tá dando flor. Esse é do branco, tem do roxinho. Isso aqui, gente, diz que é uma punk. É a trapueraba. Diz que é uma punk. Eu nunca comi, não, gente.
O porco gostava demais lá na roça. O porco gostava muito. Eu conheço várias punks. Então, aqui tem um pé de abacate, tá novinho. Gente, olha o tamanho. Vou mostrar pra vocês. Aqui ela mora perto da mata. Olha o tamanho da umbaúba. Olha, olha que umbaúba bonita, gente. Lá em cima, olha. A outra aqui do lado, ó. Compridona. Tem muita mata aqui. Por isso que os macaquinhos vêm. E aqui, gente, essa framboesa que eu tenho lá em casa. Isso aqui, ela diz que vira praga, né? Assim, a raiz dela tá aqui, a raiz dela sai em outro lugar. Mas ela é uma delícia, dá pra fazer geleia. Agora eu vou mostrar pra vocês, gente, o pé de chuchu, que nem, eu não tava vindo pra cá, né? Com essa questão desses problemas, tudo que tá acontecendo no mundo aí, dessa doença. Olha de chuchu no chão, do verde. Pesa mais de 1 quilo cada um. Olha esse aqui, que enorme. Olha aqui de chuchu no chão. Vou mostrar pra vocês. Olha quanto chuchu perdeu. Se eu tivesse aqui, eu tinha catado bastante. Olha só. Vai brotar tudo, ó. Não posso levar porque eu vou misturar com o meu que eu tenho lá. O meu pequenininho. O meu não dá esse grande, não. Então, eu plantei esse ano e não deu quase nada. Olha só o tamanho do chuchu, gente. Olha o broto. Olha o broto do chuchu. Olha aí. Esse chuchu... É, deve dar. É 1/2 quilo cada um. Tem vez que dá até maior. Aqui tem um pé de manga. Vamos ver o manguinho. Ó, tem um pé de manga aqui novinho também. Mas aqui é muito frio, gente. É assim, a região aqui é muito fria. Então deve ser o motivo pelo qual a manga não prospera. Então, aí, ó. Olha o chuchu brotando. Pra tudo que é lado. Vai nascer chuchu. Tô até tropeçando o pé de mandioca. Aqui tem uma árvore, gente. Não é amora. Eu não sei, não. Eu acho que é uma árvore nativa que nasceu aqui. Como meu irmão não está aqui, eu não sei que árvore é essa que nasceu aqui, ó. Que nasceu. Então, deixa eu ver essa manga. Tem uma manga solitária aqui, ó. Mas ela tá rachada. Ai, caiu na minha mão. Tá dura igual pedra. Ó. Não vale pra mais, não vale pra nada. Né? Tem aqui umas florzinhas, essas florzinhas. A gente chamava de dinheiro em pena. Olha essas mandiocas, gente. Tem mandioca, tá? Olha. Eu gosto muito de fazer lá em casa. Com mandioca. É... Vaca atolada. Eu, Joel, come muito. Olha, gente. Os açafrão. Eu queria mostrar pra vocês a flor. Mas ele não soltou flor ainda. Aqui tá um pé de... Isso aqui é noz macadâmia, ó. Dá uns coquinhos. Tem uma árvore dela ali. Daqui a pouco eu vou mostrar a árvore grande. Então tá aí os açafrão, ó. Açafrão, mais um pé de ameixa, lá em cima no pé de ameixa, vou mostrar pra vocês a bucha de metro. O meu irmão planta a bucha de metro. Ele gosta de usar, dá pras pessoas, né? E basicamente é isso, é porque tá tão difícil de andar aqui. Ele fez umas plantações ali, deixa eu ver se eu chego lá. Ele fez umas plantações de batata na lata, gente. E dá certo, hein? Já vi gente colher 3 a 4 quilos de batata na lata de 18. Essas latas de tinta. Essas latas de tinta. Ai, mais uma vez pra vocês a cebolinha dele. Dele que plantou, ele, minha mãe, né? Meu irmão que cuida. Então a horta dele, gente, tá no mato porque vai esperar março. Ah, como que ele faz a horta dele, ó? Os canteiros dele, ó. Os canteiros dele não precisa de abaixar, não, ó lá. O chão é suspenso. Não precisa de abaixar pra poder cuidar, não. Então, ele plantou batata. Olha a batata dele. Nossa, gente, aranha. Ui, a caranguejeira. Nem sei se é caranguejeira. Aqui as batatas dele, olha pra vocês verem. Ele tá aqui, tá, nem sabe que eu tô mostrando as coisas aqui e tal. Olha lá, tá vendo as latas? Uma, ó, é um. Tem uma, duas, três, quatro. Mais 5 latas de batata doce que ele plantou, olha só. Pra vocês verem. Ó, as folhas da batata doce. Então dá, gente, dá batata. Dá muita batata numa lata. Eu ia passar aqui, porque tem uma aranha ali. Meia suspeita. Tem muito mato, vou passar por baixo dela. Ui! Ela correu. Ah, ela tem as patinhas marronzinhas. Ai, mais mandioca. Eu vou passar aqui pelos açafrão. Ó, o dia que tiver flor, vou mostrar pra vocês. Ali, agora eu vou mostrar pra vocês.
A bucha de metro tá lá no pé de ameixa, toda seca, olha. Olha lá, a bucha de metro. A gente vai lavar as costas com essa bucha. Eu não gosto dessas buchas, não. Aqui, nozes macadâmia, ó. Pé de nozes. Ela dá uns coquinhos, coquinho gostoso. Vou mostrar pra vocês os coquinhos dela. Tem pouquinho, deu pouco. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Tem uns barulhos, gente. Minha mãe do celular lá em cima. Ah, olha os coquinhos. Tem um seco aqui, ó. Chama nozes macadâmia. Aí, ó. Essa casca aqui, ó. Que tira essa casca. Dentro dessa outra casca tem o que a gente vai comer, ó. Nozes macadâmia. Olha a taioba aí. A taioba. Agora, olha essas flores. Umas maravilhas que são aqui, ó. Dependendo do solo, ela dá várias cores. Mais pé de ameixa, gente. Como que tem pé de ameixa aqui? Então, esse aqui é os canteiros do meu irmão, ó. Os canteiros dele, ó. Ó, que florzinha bonita. Florzinha bonita. É. Olha lá, ele coloca as estacas. Põe bambu, forra essa coisa. Forra essa. Esse nylon, ó. E enche de terra. Enche de terra e fica em pé e cuida. E cuida em pé, não precisa baixar. Agora olha que tá nascendo. Tá nascendo. Tá nascendo pé de bucha aí, ó. Lá vai subir ali e vai dar. Vai dar. Aí, ó. Aí, tá vendo? É. Então, gente, eu queria mostrar pra vocês. Mostrar pra vocês o. Esse, os inhames, aqui era um açudinho que tinha. Um açudinho que tinha aqui. Olha os inhame rosa, gente, que chama. Olha os talos. Olha o tamanho da folha. Vou mostrar de longe. O tamanho da folha. O tamanho dos quase tamanho de um sombrinho, gente. Então, qualquer dia desse eu vou mostrar pra vocês. É, hora que eu terminar de vou mostrar aqui o resto do quintal. Eu vou mostrar pra vocês o. Mostrar para vocês a diferença de dois tipos de inhame que tem aqui. Além do chinês, tem o inhame branco, né? Vou virar aqui, gente. Além do inhame chinês, tem o inhame branco e tem o inhame cor-de-rosa. Fala inhame rosa. É que a gente dava pro porco lá na roça. Mas a gente comia. A gente comia aquele inhame cozido. Um sal com gordura de porco. Uma delícia, viu? Eu vou parar um pouco aqui, porque senão ficar muito longo o vídeo. Então aqui para vocês, gente, eu vou mostrar para vocês um pé de ipê. Um pé de ipê roxo, enorme, ó. Ele deu só um pouquinho de flor, parece que ele tá morrendo. Então por hoje eu vou ficando por aqui. Eu deixo para vocês, vou encerrar com essas florzinhas lindas, maravilhosas ali, ó. Deixo para vocês aqui esse vídeo, com mais um pouco do quintal da minha mãe, que aqui é muito grande. E eu falo para vocês, e quem puder, assista meus vídeos, né? Vou estar variando aí, fazendo algumas receitas simplesinhas da roça, assim, né? Que a gente usava na roça, né? As receitas de pobre. Assista meus vídeos, deixe seu like e inscreva no meu canal. Para vocês, eu deixo aqui um bom dia, que ainda é bom dia. Bom dia para vocês. Qualquer dia eu faço uma foto só dos inhames para vocês e faço a diferença. Tchau para vocês. Bom dia a todos. E meu muito obrigada.